Oi, mulher, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje é uma sexta-feira, tá? Eu tô na véspera do lockdown, que vai fechar tudo. E eu vim aqui, o único lugar que tá aberto, que tem loja de casa aberta, é no Shopping da Pedreira de Nova Iguaçu. E hoje é o último dia que elas vão estar abertas. Depois já fechar aí durante 10 dias, tá? E aí eu gravei esse vídeo pra vocês não ficarem sem achadinho na semana. Eu saí do trabalho agora e vim direto pra cá. E aí eu vim gravar o tour e achadinho aqui no Atacadão Posto 13. E eu espero muito que vocês gostem. Eu tô vendo muita coisinha linda aqui, que aí vai ser pra vocês assistirem esse vídeo aí. Eu vou tentar dividir em duas partes, pra vocês assistirem aí decorrer da semana, tá bom? Pra vocês não ficarem sem conteúdo. Então é isso, mulher. Vem que vem pra mais um vídeo aqui nesse canal, né? Bora lá. Gente, como vocês sabem, eu sempre gravo vários preços, tá? Então aqui tem variações de preço. Eu tô num corredor aqui da linha da Wolf, a linha de bolinha. Essa aqui, linha rosa, eu ainda não tinha visto em nenhum lugar. Nem ficaram geral da última vez que eu fui gravar, eu não vi. E aí tem uma linha lindíssima aqui, rosinha da Wolf, com bolinha, que eu vou compartilhar com vocês, tá? Mas são preços variados, tá bom, mulher? É novidade que chegou aqui no mercado, então, agora. E aí vocês me contam aqui abaixo se vocês já tinham visto em outros vídeos ou em outro lugar. Pra mim, é novidade que eu vou mostrar pra vocês aqui agora, tá bom? Olha, eu vou começar por essas taças. Ela é transparente, mas ela é um rosinha, tá, gente? Eu não sei se tá pegando pra vocês. Deixa eu tentar escurecer a tela pra vocês verem. Dá pra ir. Ó, tá vendo? Elas são rosinha. Escurecer a tela pra vocês verem. Um rosinha bem clarinho, bem sutil, tá? E aí são 6 unidades, ó, 6 peças aqui, olha, por R$100, tá bom? E cada tacinha dessa tem 350ml. Gente, eu achei muito linda essas taças. E aí tem um outro modelinho aqui, olha, que tá mais em conta. Que é esse modelinho aqui, olha. Essas taças também rosinha, ó. É um vidro bem grosso, estão vendo? Bem grosso mesmo esse vidro. E aí são, no caso, tá dizendo 3 peças, né? É isso mesmo, são 3 peças por R$49,99. A caixinha dela tá aqui, ó. É essa caixinha aqui. Gente, eu achei lindo, tá? Essas taças têm 250ml. Sinceramente, eu achei linda a riqueza dos detalhes dela. A cor dela é maravilhosa, assim, ao vivo. Eu não sei se pra vocês tá dando pra ver. E aí você compra uma caixinha com 3 unidades por R$49,99. Aí ao lado tem essas tacinhas, né? Tá taxada aqui como bol, mas é uma tacinha. Tá saindo no preço, olha, de R$37,90 no atacado e R$39 no varejo, tá bom? E aí, gente, sempre vai sair no atacado, tá? Fiquem tranquilas. E aí, olha que linda. Gente, achei linda também. Olha a grossura desse vidro, que é de muita boa qualidade, né? Uma tacinha de sobremesa. E também são 3 peças, já. Você vai comprar uma caixinha com 3 peças e vai pagar esse valor que vocês estão vendo aqui. E aí, virando pro lado, tem uma taça linda, linda essa taça. Ela é bem baixinha, olha. Bem gracinha. Eu me imagino uma mesinha de café da manhã tomando um iogurtezinho aqui dentro. Dá até pra fazer tacinha de sobremesa, né? E elas já são 6 peças, ó. Aqui é 6 peças com a taça de 255ml por R$69,90. Eu achei lindo, lindo. Agora vamos pra linha da Wolf, né? Foi a propaganda que eu fiz pra vocês aqui. A gente ama essa marca, né? A Wolf é uma marca maravilhosa, lindíssima mesmo pra louça. Eu sou apaixonada pela Wolf e a Lior. E aí, gente, olha que riqueza, gente. Essas xicrinhas, olha, de bolinha. Gente, eu não sei como tá aparecendo a cor pra vocês aí, mas ela é muito rosinha, tá? E aí aqui é um jogo de xícara. São 4 peças de xícaras de chá, tá? O preço dela, gente, tá bem salgadinho, tá? R$149,90 o preço desse conjuntinho com 4 xícaras. E eu achei super lindo. E aí, virando pra cá, olha, tem a unidade do pratinho, olha. Ó, ele também é um rosinha, tá vendo? Vocês conseguem ver por aqui, olha. É um rosinha. E cada unidade desse pratinho tá saindo a R$29,99, tão vendo? Eu vou virando assim pra vocês verem que é um rosinha, tá vendo? Muito gracioso. E esse pratinho tem 20 centímetros, tá? Deixa eu botar minha mão pra vocês verem, ó. É um pratinho de sobremesa, pra ser bem sincera, tá? Não é um prato principal, não. É um pratinho de sobremesa. E aí esse é o valor que vocês estão vendo aqui. Aqui bem desse ladinho aqui tem um conjunto com 4 bols, tá? Também é da Wolf. É linha da Wolf, a caixinha tá aqui, ó. Vou dar mostrar pra vocês, ó, a caixinha aqui. E aí o preço também tá um pouquinho salgado, tá? Tá saindo por R$169,90. Sempre tá falando o valor de atacado, mas vocês estão sempre vendo o valor varejo, tá? E aí, ó, é esse, olha esse bolzinho aqui. Super fofo, super lindo. E aqui do lado tem duas coisas que me encantou, que me apaixonou. Aqui tá constando, ó, como saladeira, tá? Mas você pode usar como bol ou de sobremesa também. Também aquele tãozinho rosa que eu falei pra vocês. Tá saindo no valor, olha, de R$74,90. E aí do lado, ó, tem um pratinho de coração, gente.
raso, que lindo, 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 lindo mesmo. Por R$49,90. Também, ó, é da linha Wolf, tá? Ó, R$49,90 é o varejo. E no atacado, R$48,90, tá bom? E mais ao lado tem um conjuntinho de dois bolzinhos de coração, ó. São dois bolzinhos que vem na caixinha, ó. Nessa caixinha que tem aqui. Tá saindo por R$69,90. E tem um conjuntinho com quatro bols, ó. O de quatro bols de coração tá custando R$99,90. Olha que lindo, eu achei maravilhoso. Essa moleira também é da mesma linha, olha, é da Wolf. Gente, encantadora, ainda não tinha visto modelinho assim. Pra mim é lançamento esse modelinho, ó, tá bem bonito. Olha a alça, que gracinha. E o valor, ó, no atacado, R$35,90. Aí aqui ao lado, olha, tem a mantegueira da mesma marca. Tá no mesmo tonzinho, que é o tonzinho rosa que eu falei pra vocês. Tá custando, olha, R$57,90. Só essa bolinha aqui de cima que não veio combinando, tá vendo? Pra você mostrar pra vocês o tom. Aqui tá transparente, o vidro dele é um vidrozinho rosinho. Olha que inspiração lindíssima. Eu gosto sempre de mostrar pra vocês pra gente tirar ideias, né, ó. Aqui já tá constando tipo uma mesinha, né, de lanche de café da tarde, café da manhã, tá vendo aqui, ó. É da guarda de inspiração, isso aqui é um açucareiro, tá, ó. Umas xicrinhas, essa jarra de café é linda, só não tem o preço da jarra de café. Porém, o que eu queria mostrar pra vocês, essa boleira, olha, com o pé, tá. Ela não tem tampa, é só a boleira e o pé mesmo. Você acredita que tá saindo por R$19,99? Gente, olha, no varejo, no atacado, R$18,99. Ó, aqui é uma prateleira que fica aqui nos corredores, ó, tá vendo? Aqui é um corredor. Vocês lembram que no último vídeo que eu gravei aqui, vou deixar o linkado aqui pra vocês assistirem, se vocês não assistiram. E é bom também pra vocês compararem com as coisas que eu mostrei lá e que eu tô mostrando aqui hoje. Os pratos continuam na promoção, ó. Esse modelo aqui, ele é bem bonito, tá? Ó, de pratinho, é da marca, gente, da Biona, tá? Tá custando R$4,99. Tem esse modelinho assim, olha, mais estampadinho de rosas, era Casa Ambiente. Esse já tá saindo por R$5,99, ó, o valor aqui. R$5,99, R$6,99 no varejo. E aí, esses modelinhos eu tudo mostrei pra vocês, ó. Inclusive tem esse aqui também, ó. Eu mostrei da última vez que eu vim, ó. Tá R$4,99. Diz vocês se esse setor não é enlouquecedor, olha só. Tanto de taça. Gente, não vou compartilhar um pouco dessas taças aqui não, porque no último vídeo eu gravei. Como eu falei pra vocês, eu vou deixar o link pra vocês assistirem. Tá, ó. Algumas unidades de prato. Cada linha uma mais linda que a outra, tá bom? Olha uma coisa que eu achei que bem legal, gente. Que é aquele refratário de porcelana, sabe? Pra vocês servirem. Olha, vou mostrar aqui em cima. Olha que lindo. Muito lindo. E esse refratário, gente, tá saindo por R$124,90 no atacado. E no varejo por R$129,90. Eu achei lindo. E aqui ao lado, gente, também tem uns reshoulds, olha. Tá vendo? Acho que é reshould que fala. O preço dele tá bem salgado, né? R$259,90. Mas é maravilhoso, porque você consegue deixar a comidinha ainda quente, tá vendo? Esse suporte é pra você colocar a velinha aqui pra aquecer. Ó, e ele tá lindo. Ele tá lindíssimo. Pra cá também tem até um modelo transparente. Porém, moleque, que negócio caro, né? Misericórdia. É lindo, mas fica só nos sonhos, né? R$429,90. Tem a marca aí que a gente ama nos achadinhos, que é a Lior, né? Ó, esse aparelho de fundir com 8 peças. Tá saindo por R$169,90. E é esse modelinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês de pertinho, ó. Tão vendo? Bem bonitinho esse fundir. Gente, ó, eu tava ali mostrando pra vocês, é o mesmo modelo, tá? Porém, vim mostrar porque a cor é diferente. Aquele lá é azul com pretinho e aqui é o modelo todo pretinho, tá? O mesmo valor, R$169,90. Olha que lindo, que chamou minha atenção. Eu tava aqui do lado do fundi, ó, são dois bolzinhos grandes, olha, bem fundo, tá? Ó. Vou mostrar pra vocês, olha, fundo de coração por R$43,90. Gente, que lindo, né? Tem kits assim, olha, com os bolzinhos diferentes. Esse aqui é de folha, olha. Né? Acho que é uma folha. R$69,90, esse aqui também, ó, R$69,90, lindo, lindo, né, amei. Agora deixa eu mostrar pra vocês, vocês sabem que eu tô montando uma mesa posta de tema fundo do mar, né, marinheiro. E olha que lindo que tá esse prato, gente, de sobremesa, ó. O prato de sobremesa tá saindo por R$14,90. E aqui, olha, tem um pratinho fundo tá R$16,40. Não achei tão caro o pratinho fundo, ó. R$16,40, bem lindo, tá? Deixa eu ver se tem marca. Ah, é da Oxford. Gente, essa marca é maravilhosa. É da marca Oxford, muito lindo. E tem também, olha, o prato raso principal, tá? Ele tem 26 centímetros. Tá R$18,90.
Gente, bem bonito, né? Vamos parar aqui pra gente tirar uma foto. Muito lindo. Tem promoção, mulher. Tem promoção por aqui. Era esse pratinho errado de sobremesa. É um preço, assim, acessível, tá? R$7,49 a unidade. O prato fundo tá R$11,90. E o prato raso, esse prato raso já tem 24 centímetros e tal, e tá saindo por R$11,90 também. Olha que legal, eu amei. Ó, gente, da última vez que eu vim aqui, eu consegui comprar esse pratinho, olha, por R$4,99, tá? Esse negócio, me arrependi que eu só levei dois, eu poderia ter levado logo um jogo pra seis. E aí hoje ele tá custando, olha, R$8,90. Lembra que eu compartilhei com vocês essa linha, que é linda, linda? Olha, toda branquinha, com fiozinho de ouro, tá? Ó, bem maravilhosa, tá? Tem no outro vídeo que eu gravei aqui. Ainda continua com o mesmo preço, tá bom? Olha que lindo, gente. Essas assadeiras, olha. Quadrada, refratária. Ó o precinho, R$9,99. Tem esse outro modelinho aqui, olha. Que é de 1 litro e 800. R$18,40. Ó, que lindo. Bem bonitinho, né? E tem a grandona, olha. Essa assadeira grandona. Eu tenho um modelo dessa lá em casa. Ó, bem bonita. Tá custando R$22,90. Gente, olha esse modelo que super diferente de assadeira. Eu ainda não tinha visto, olha. É um quadradinho bem fundo, ó. Ó, aqui tem os vidros dela. Gente, eu achei linda. E adivinha o preço? R$20. R$20 só o precinho dessa assadeira. Bem bonita, né? E tem uma mais barata. Essa aqui é um pouquinho maiorzinha do que essa daqui, né, que eu mostrei pra vocês, de R$10. Tá por R$13,90, ó. Mas ela não tem a alcinha, né? Igual essa aqui, ó. Essa aqui já tem uma alcinha, vocês estão conseguindo ver? Lindo, né? Achei o preço também de boa. Gente, eu tenho umas ideias super boas com as cumbuquinhas. Pra você fazer uma feijoada em casa, ó. Pode comprar 3 cumbucas dessas e montar uma feijoada bem bacana em casa, ó. R$10, gente. E essas cumbucas, olha quanto, olha o tamanho delas, olha. 1 litro e 250, né? No caso, acho que é isso que eles quiseram dizer, né? 1 litro e 250 ml. Comenta aí se eu tô certa. Por R$10. E, gente, elas são muito, muito grandes, olha. Elas são grandona mesmo e funda, tá vendo? O material, ó, super bom, de verdade mesmo. Material bem bom. Porém, só essa aqui com acabamento não tá muito bonita, tá? Mas tem outras aqui. Acabamento perfeito, ó. E aí também tem o modelo branco, tá? Só que essa aqui tem 750 ml, ó. Mas tá custando R$8,69. Então, imagina, fazer uma mesinha posta de almoço, coloca um arrozinho aqui pra servir, vai ficar, nossa, top, lindo, hein? De verdade. É uma ideia bacana que eu dou pra vocês nos vídeos de achadinhos, né? Ó, as travessas que eu falei pra vocês, dá pra usar pra fazer uma mini feijoada. A cumbuca grande você usa pra colocar o feijão, ó. Essas grandes você coloca o feijão. Essas pequenininhas dá pra colocar farofa. E tem umas ali maiorzinhas, vou mostrar pra vocês, ó, peraí. Primeiro deixa eu falar o valor, né? Tá custando R$9,90, tá, gente? Não falei o valor. Ó, R$9,90. Ela tem 240 ml. Isso aqui você pode colocar farofa, né? Aqui, a farofa cabe aqui, ou então a couve, né? Tem um pouquinho maior do que essa aqui, olha. Essa aqui é maior, ela tem 470 ml, aí tá saindo por R$12,90, tá? É o que eu falei pra vocês que tinha grande, olha. Tem esse modelinho também, ó, quadradinho com alça. Achei super lindo esse modelo, de verdade. Tá custando, olha, R$12,90, tá? E tem esse modelo também, ó, retangular, bem maior. Esse aqui tem 1,6 litros. Por R$24,90, tá bom, gente? Do lado tem essa branquinha, ó. É só oval branquinha. Achei que tá bem linda. Ainda temos, olha, essas xicrinhas lindas e maravilhosas, tá vendo? Eu comprei duas da última vez que eu vim aqui. Ó, por R$4,99. Tem azul, gente. Tem amarelinha ainda. Tem branca. Tem preta. Deixa eu mostrar a branca pra vocês, porque a branca é tradicional. Olha, essa branca tá perfeita, né? Tá muito linda essa branca. Sempre recomendo com vocês, pra vocês investirem, olha, em xícara transparente, porque combina com todos os modelos de coisas pra mesa posta, né? E, ó, essa aqui o precinho dela tá um pouquinho salgado, R$7,90, tá? Porém, é lindo, olha, com esse detalhezinho de maçãzinha, com esse detalhe também nos pratinhos. Achei linda, tá? Aí tem esse modelo também, ó, que é bem decoradinho, transparente, por R$7,90. Agora que ganhou meu coração, a gente fez esse modelo aqui simples mesmo, né? Transparente, de chá, tá? Por R$4,99 com pires, vocês acreditam? Muito show de bola, né? Muito baratinho. E aí vocês pensam que acabou o preço bom? Não acabou, mulher. Olha essas mini xicrinhas, que lindo, olha. R$1,99 de louça, tá? Tem esse outro modelinho aqui, olha, que tá aqui ao lado, que também tá custando, olha, R$1,99. Eu achei linda essa xicrinha. Vocês que assistiram o vídeo, me acompanham, sabe que eu queria comprar uma xicrinha dessa pequenininha pra colocar naquele cabideiro meu, pra colocar lá no cantinho do café, né? Tá tão baratinho, né? R$1,99, que de repente dá até pra levar. Olha, lindo, lindo essas xicrinhas. Eu amei. Tem esse kit aqui, olha, lindíssimas, olha. Essas taças.